simplesmente ficar amarelo nessa cor. Normal, vai. Oi, gente, tudo bem? E aí, brasileiros, tranquilo? Oi, gente, a gente tá com um prato de... Cérebro, coração podre. Sangue de bode. Ai, gente, olha isso. De Halloween, gente, é mais ou menos, né? Muito top. Aí ficou show. A gente valoriza esse vídeo, então a gente veio caracterizada aí, trouxe até um cérebro, sangue, né? Obviamente que é tudo, né? Comestível. E é isso, então deixa seu like se vocês gostam desse tipo de vídeo. É isso aí, brasileiro. Se inscreve no canal para ajudar o casal gringo. E é isso, então vamos ver como é que ficou. Pega a Falou. faca aí, vamos cortar esse cérebro agora. Gente do céu, sério. Vamos ver como que eu Vou cortar agora. Olha isso. Pronto. Vamos experimentar. Começar por ele? Você que Certeza? sabe. Gente, olha isso aqui. Isso aqui é uma coisa que não deu certo. Puro coração. Mas vai ser um coração, né? Mostrando, né? Nossa, Tem nem como não vai nem mostrar. perder, dá pra partir no meio, acho. Olha isso. Nossa. Nossa, não vai dar pra pegar que ele vai partir no meio. Eu vou rasgar ele aqui, velho. Agora dá pra pegar. Meu Deus. Cadê a colher? Acho que o meu não vai dar pra comer assim, não. Dá. Olha isso, gente. Que. Meu Deus do céu. Parece um zumbi comendo uma carne. Isso aqui era pra sair uma mão, gente. Ficou bom. Era pra sair uma mão. Deu errado? Ele falou: põe assim mesmo. Vamos fingir que é um coração. Coração podre e preto. Não sei onde. Né? Aí, coração de bruxa. A parte, né, toda. Comer um pouco de terra. Toma. Pega a colher pra mim. Acho que eu pego. Dá pra comer com a mão mesmo. Dá pra comer com a mão. Será? Mas aí. Gente, isso aqui é bolo. Terra do cemitério. Vocês estão curiosos pra saber? Curiosos. É nada, né? Foi lá no cemitério, pegou. Terra sabor chocolate. Eita porra. Abre o seu. Abriu o meu? É o que temos hoje. Sangue de bode fresco. Nossa, muito bom, né? Que isso? Nossa, que é duro, né? Minhoca. Minhoca de alienígena. Agora olha isso aqui, gente. Isso aqui deu muito certo. Deu? Deu. Vamos pegar a metade aqui. Olha isso. Adivinha o que que é?
Nossa, você. Nossa, que agressividade! Oi. Nossa, neném, não deixou nem eu mostrar pra eles. Olha isso que você fez, o regaço. É que é Halloween, tô entrando. Olha, gente. Ele destruiu tudo. Tô no esportivo de Halloween. Olha esse cérebro aqui. Nossa, que desastre. Esse cérebro aqui tá precisando de mais informações. Não sei, né? Porque tá o que você fez. Não, mais informações sim. Apesar que você comer cérebro humano, você fica mais inteligente, né? Panetone. Gente, ele destruiu tudo. Ei, neném. Tava tão bonitinho, olha. Não tem jeito, não. Nossa, agora ficou doce. Você mordeu o panetone? Uhum. Aqui, ó. Panetone de frutas. Vocês gostam mais de fruta ou de chocolate? Eu gosto de tudo. A maioria das pessoas faz chocolate, né? Uhum. É. Disfarça. Tá lembrando que nos esqueceu. Gente. Foca no vídeo. Deu um apagão aqui, olha lá o que sobrou da luzinha. Meu Deus. Agora sim. Esse Halloween aí tá. Dá um aí. Deixa eu ver. Muito bom. Gente do céu. É sério. Eu não sei se tem que fazer isso, é muito bom. Como tudo, porque eu não sou muito chegada em doce, né? Uhum. Mas tá bom? Ele não gosta de doce, gente. Não come bolo, não come nada. E gelatina eu gosto. Né, né? Uhum. E chocolate branco. É. Acho que é porque é menos doce, percebeu? Suco de terra. Meu colesterol foi lá em cima. De doce? Mas tá gostosinho, gente. Muito bom. Deu pra se lembrar aí o Halloween. Halloween. Primeira vez que a gente traz, né? Uhum. Quero ver como que a gente vai tirar isso da nossa cara. Se você é 24 horas. É sério, vai dar um trabalho hoje, gente. É sério mesmo. Deixa um like aí, valorizem. É. Mesmo que, né, foi desastroso aqui, né? A mão saiu. Enfim, mas valorizem. Quer? Tô bom, Halloween aí, doce travessura. Uhum. Neném pra mim deu? Ele não curte muito doce, gente. Mas até que comeu bem, ó. Foi mesmo, deu uns mordidões, né?
É uma boa ideia. Pra quem não tem ideia, faz isso. Uhum. Isso aqui eu vou comer tudo, né? Porque, pelo jeito. Mas também não sobrou muito. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi meio desastroso, mas é o que temos pra hoje. Deixa seu like, não esquece. Essa aí é brasileira. Você tá se encantando com essa cara. Se inscreve no canal pra ajudar o casal gringo. Infinito e além. Paralisou, falei assim, não tá acontecendo. Eu achei que você ia falar mais coisa. Não, é só isso mesmo, gente. Deixa o seu like. Então um beijo, ó, no coração de cada um de vocês. Até o próximo vídeo e... É isso aí, brasileiros. Boa, boa, boa. Halloween. Tchau, gente, bom Halloween pra vocês.